Pensa Brasil, com Rodrigo Aidar. Rodrigo Aidar, bem-vindo. Aidar, hoje cedo a gente trocava mensagens, né, sobre, nossa, como o cardápio é vasto, né, várias coisas para a gente poder discutir. E você acabou selecionando esse assunto, que é interessante, que é o processo que tramita 125 anos e que chegou ao final no Supremo Tribunal Federal. E fica aquela coisa, como é que pode demorar tanto, né? Claro que é um absurdo 125, claro que os processos não demoram isso, mas tem uma questão na justiça brasileira sobre morosidade. Quando você olha para fora e quando você vê o tempo que passa nos chamados cartórios, né? Quer dizer, o período em que não está com o juiz, mas está lá contando o tempo para quem entrou com uma ação na justiça ou é alvo de uma ação na justiça, esse negócio não desata, né? É um troço que você fica pendurado e não se livra. Como é que você vê isso, caro Aidar? Salve, Oineg, Carla, Felipe. Oineg, antes de entrar no comentário, eu quero fazer um outro comentário. Eu queria dizer que vocês três deveriam ser também professores e professores de ensino fundamental. Porque, geralmente, como se colocam os problemas de matemática para molecada? Ninguém quer ouvir, né? Não, um trem sai da cidade X a uma velocidade Y, o outro trem sai não sei o quê. Primeiro que a gente quase não tem trem no Brasil. Isso. Chato para burro. Imagina em sala de aula você dizer, o bumbum da girafa fica a 2,5 metros de altura. E a que velocidade chega o cocô no chão? Cara, a molecada ia aprender, mas com uma velocidade que você não faz ideia. É aquilo que eu digo, olha, é sério, é só saber ensinar que a molecada aprende. Vocês deviam ser professores. É sério. Obrigado. Professores da aula de meleca, né? Cara, o problema colocado assim ia virar tudo mestre em matemática. A gente ia estar fazendo foguete em 20 anos. Não tem a menor sombra de dúvida. Agora vamos aula, lá. O pessoal ia aprender, né? Aí daí ia aprender a fazer co-conta, né? Vocês são ótimos. Mas eu falei sério, eu acho que os problemas deveriam ser apresentados assim, não do jeito que eles são. Agora, Oineg, vamos lá, falando sobre o nosso assunto, que a justiça é lenta no Brasil, ninguém, não é novidade para ninguém, né? Hoje a gente tem 77 milhões de processos em trâmite no judiciário, a taxa de congestionamento é sempre de 70% para cima, ou seja, 70% dos processos que entram na justiça não são resolvidos no mesmo ano. A média de resolução desses processos costuma ser, ela varia a depender do tipo de processo, né? Ela pode ir de quase 4 anos até quase 7 anos. Né? Esse de quase 7 anos, em regra, são as execuções fiscais. Isso de acordo com os números recentemente divulgados agora, mês passado, pelo CNJ. Agora, a gente tenta entender as causas dessa lentidão da justiça. Por que que a justiça no Brasil efetivamente funciona numa velocidade de cágado? E aí a gente vai ver que são diversos os fatores. E essa semana foi fundamental para a gente entender. Tem dois processos muito exemplificativos de porquê, de algumas dessas causas que fazem a justiça ser tão congestionada e tão lenta no país. O primeiro é o processo que é a disputa pelo Palácio da Guanabara, no Rio de Janeiro. O processo fez 125 anos. E foi encerrado essa semana pelo Supremo Tribunal Federal. Que processo era esse? Depois da proclamação da República, em 1889, a princesa Isabel e o conde de... se o meu francês estiver errado, eu não sou desembargador. Excelente, excelente. Eles foram desalojados do Palácio da Guanabara, que era, então, a residência oficial deles. Eles entraram com uma ação 6 anos depois, em 1895, na justiça, pedindo a posse do Palácio da Guanabara, dizendo que, apesar da República, a posse daquele palácio era dos dois, da princesa Isabel e do conde. Esse processo foi se arrastando, e o Supremo Tribunal Federal colocou um ponto final, que talvez seja um ponto final, né? Tem sempre um agravo, um embargo, alguma coisa que pode se entrar ainda, nessa disputa, essa semana,
dizendo que o Palácio da Guanabara é da União. Esse processo vinha sendo arrastado pelos familiares da família real brasileira até agora. E ficou 125 anos em tramitação. Aí a gente tenta entender as causas dessa lentidão e a gente não consegue, Ernesto. Efetivamente não consegue. Ficou parado num escaninho da Justiça Federal por quase 90 anos esse processo. E ali com questões pequenas e etc. E agora imagina o seguinte, são duas questões que eu queria colocar. Primeiro, por que raios o Supremo Tribunal Federal está julgando a disputa de um imóvel? Porque se a gente esquecer a história linda que tem por trás disso, uma disputa da família real, o desalojamento da princesa Isabel e é o Palácio da Guanabara, que hoje é sede do governo do Rio de Janeiro, mas é a disputa de um imóvel, duas partes, a União e um particular disputando um imóvel. Por que o Supremo Tribunal Federal chega até o Supremo um processo sobre disputa de um imóvel? Ah, o princípio constitucional do direito à propriedade. Ok, mas é exatamente por isso que tudo chega ao Supremo, porque sempre haverá um princípio constitucional numa Constituição tão extensa como a nossa. E o filtro estabelecido pelo Supremo, que é o da repercussão geral, o que é a repercussão geral? É, se o processo interessa só, se o processo do Rodrigo contra o Eduardo Oineg interessa só ao Rodrigo e ao Eduardo Oineg, o Supremo Tribunal Federal não tem nada a ver com isso. Agora, se a tese daquele processo interessa ao Rodrigo, ao Eduardo Oineg e mais milhões de brasileiros, aí o Supremo julga. Nesse caso, é a disputa de posse de um imóvel, simplesmente. E durou 125 anos e só foi ser encerrada no Supremo Tribunal Federal. As causas para que isso aconteça, assim, a gente não consegue entender, Oineg. Agora, tem uma vírgula depois desse ponto final, na verdade, não é um ponto final, que é o seguinte, a gente começa a entender como surgem aqueles papagaios que ficam na justiça. É, papagaio é uma expressão antiga para burro, né? O papagaio pendurado no banco. Como que crescem aquelas dívidas impagáveis que a justiça acaba reconhecendo e que o Estado brasileiro, a União, tem que pagar para alguns particulares? Imagine só se depois de 125 anos o Supremo Tribunal Federal reconhecesse, por acaso, exercício aqui de futurologia, que a posse do Palácio da Guanabara era da família real, claro, descendentes, dos herdeiros da família real. Eles podiam entrar com um processo, Eneg, dizendo o seguinte, olha, a gente ficou por 125 anos sem usufruir desse imóvel, então a gente precisa de uma indenização por esses 125 anos que o imóvel não ficou em nossa posse. E aí seria mais uma outra discussão de, sei lá, quantos, 20, 30, 40 anos, que podia sobrar uma dívida do Estado brasileiro com particular, é impagável, simplesmente impagável. E aí, quando a gente vê essas indenizações milionárias, que às vezes vão nos precatórios, que a gente não entende muito bem como isso acontece, está aí um caso que isso podia ter acontecido. E eu falei que eram dois casos, tem um segundo caso, uma decisão do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, do final de agosto, Eneg, em que se discutia o valor de um centavo. A vara cível da cidade de Mesquita inscreveu um cidadão na Serasa, ou no Serasa, enfim, eu não sei o gênero, por conta da dívida de um centavo que esse cidadão ou essa cidadã tinha com a vara cível de Mesquita. Deixou de recolher lá uma taxa de um centavo. Inscreveu ela no serviço de restrição ao crédito por um centavo. E aí ela contestou. E ficou uma discussão na justiça e foi parar no Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, dando razão à pessoa que foi inscrita por um centavo. E aí você pega a hora de trabalho do desembargador ou da desembargadora, a hora de trabalho de juiz, em cima de uma causa de um centavo, e se a gente for passar uma régua, quantas causas têm valor irrisório no judiciário brasileiro, a gente vai tomar um susto. E aí a gente vê algumas das causas de por que a justiça é lenta, né, Oineg? São pequenas coisas, mas que elas vão explicando como, cumulativamente, a gente chega no quadro que a gente tem, de um processo que demora 125 anos para ser julgado e de uma média de tramitação de processos que é pelo menos de 5 anos. E aí a gente volta para a frase do Rui Barbosa, né? Justiça que tarda, falha.